A próxima questão da prova do Colégio Naval 2012, questão 8, é uma questão que trata sobre, olha o que ele está falando aqui, ó. Seja N um número inteiro. Ah, uma questão sobre números inteiros. Então isso é muito importante, porque às vezes a gente tem uma questão que parece que é de álgebra, mas na verdade ela não é de álgebra, né? É de aritmética. Então eu tenho que lidar aqui com números inteiros. Então, números inteiros, lembre-se que eles podem ser positivos ou negativos. Isso aqui é uma pegadinha que muita gente cai nessa hora, onde ele fala sobre número de divisores. Olha só. O número N inteiro possui exatamente 70 divisores. Então a gente sabe calcular quantos divisores tem um número, né? Mas no caso do número inteiro, a gente tem que lembrar que tem os divisores positivos e os divisores negativos, né? Tem até uma fórmula, você fatora um número em fatores primos, pega os expoentes, soma um e multiplica tudo. Vai dar um número de divisores positivos. Para saber os negativos, tem que multiplicar por 2. Então olha só. Se o número tem 70 divisores e ele é inteiro, então tudo leva a crer aqui que ele está contando com os divisores negativos também, que eu estou falando num problema de números inteiros. Então são 70 divisores positivos e negativos. A metade são os positivos e a metade negativos. Então a gente vai dizer que esse N, levando em conta apenas os divisores positivos, ele tem 35 divisores positivos. Certo, e esse 35, como que é calculado? O número é fatorado, né? Então você vai ter um produto de números primos, vamos chamar de P1, P2, P3, etc. Né? E aí você vai ter os expoentes, vamos chamar esses expoentes aqui de E1, E2, E3, etc. E você calcula o número de divisores assim, pega cada expoente de um primo aqui na fatoração, você vai somar um com todo mundo e multiplica, não é isso? Então, seja lá quantos são os fatores primos ali na decomposição, vamos dizer que tem EN mais 1, tem que fazer isso aqui. Então, né, no caso desse problema aqui, esse número de divisores é 35, que são 70 ao todo. Então, a metade são os positivos e a metade são os negativos. Quando a gente faz essa continha aqui, a gente está calculando o número de divisores positivos, né? E o de negativos vai ser a mesma coisa, e aí para dar um total de 70. Então, olha só, esse 35, ele é um produto de expressões como essas aqui. É o expoente mais 1, expoente mais 1, etc. Mas é 35, olha, 35 é quem vezes quem? Aí você tem que fazer o contrário, né? Quem são os dois números inteiros positivos? Tá aqui todo mundo é inteiro positivo, né? Os expoentes são números naturais aqui na decomposição. É, quem são esses números de tal forma que o produto deles seja 35? Olha, aí você vai ter que ver as possibilidades, tá? 35 pode ser escrito dessa forma aqui, ó. Você pode escrever 35 assim. 35 vezes 1. Ou então 1 vezes 35, certo? Essa é uma maneira de você escrever 35. Tem alguma outra forma de você escrever 35? Tem. É essa aqui, ó. 5 vezes 7. Né? Então 5 vezes 7 ou 7 vezes 5. Tá, e quem são esses primos aqui? Ó, esses primos aqui são os primos que aparecem na decomposição desse número N. Seria, quem são os primos? 2, 3, 5, 7, etc. Tá? Mas aqui, no caso, esse 35 aqui é um cálculo que é feito somente com os expoentes. Tá? E tem essa informação que o problema está dando aqui, ó. Qual é o menor valor possível para esse camarada aqui? E ainda, olha só, para você conseguir o menor valor possível aqui, você tem que conseguir números também que sejam os menores possíveis, né? Porque se você tiver, por exemplo, aqui um fator primo 11 elevado à sétima, vai dar um número gigantesco. Então, o ideal é que nessa decomposição aqui você tenha números primos pequenos. Por exemplo, 2, 3, 5, né? O menor possível. Você quer que o N seja o menor possível, na verdade. Tá. Então, veja bem isso.
a gente conclui que, já que 35 só pode ser escrito dessas duas formas, você só vai ter dois números aqui na decomposição, tá? E que sejam os menores possíveis. Então você vai usar 2 e 3 para dar o menor produto possível aqui. Agora veja bem, esses camaradas aqui, eles são produto de expressões como essa aqui. É 1 mais 1, é 2 mais 1, etc. Que são os expoentes. Tá, então vamos ver quais são as possibilidades aqui. Para você ter aqui o produto de dois números como 35 vezes 1, veja bem, isso aqui não pode acontecer, porque só se você tivesse um expoente zero, né? E um outro expoente sendo 34. Então seria 2 elevado a 34. 2 elevado a 34. O teu número teria que ser, o teu número n teria que ser 2 elevado a 34. Né? E vai ficar um número muito grande. 2 elevado a 34 dá alguma coisa aí na casa dos bilhões. É muito grande. Então vamos botar aqui. São bilhões. Então é um número muito grande, tá? Então não é essa aqui a decomposição. Então esses expoentes, eles devem ser tais que esse produto aqui dê 5 vezes 7, tá? Então, ou seja, você vai ter aqui um expoente 4 e um expoente 6, porque você conseguiu formar 4 mais 1 e 6 mais 1. Ou seja, o seu número n é tal que, ao ser decomposto em fatores primos com seus expoentes, você vai ter dois fatores primos, os menores possíveis, que são, já que são dois, então eles têm que ser 2 e 3. E esses expoentes aqui são 4 e 6, que quando você fizer essa continha aqui, somar 1 aos expoentes e multiplicar, para dar 35, então esses expoentes aqui têm que ser 4 e 6. Sendo assim, o nosso número n, ele tem que ser isso aqui, ó. Ou ele é 2 elevado à quarta vezes 3 elevado à sexta, ou então ele pode ser 2 elevado à sexta vezes 3 elevado à quarta. É a única forma de você ter um número n ou menor possível, de tal forma que o número de divisores seja 35. Ou seja, você pegou os primos menores possíveis aqui, 2 e 3, são dois primos menores que você tem, né? E os expoentes têm que ser esses, 4 e 6. Agora, qual desses aqui é o correto? Então você vai ter que analisar aqui quem é o maior, né? Aliás, quem é o maior e quem é o menor. Você, na verdade, quer o menor valor possível. Então, qual dessas duas expressões aqui vai ser menor? 2 elevado à quarta vezes 3 à sexta ou 2 elevado à sexta vezes 3 à quarta? Então, você vai ter que analisar, comparar esses dois aqui. Bom, é claro que você pode fazer a conta 3 elevado à sexta, mas é uma conta que você não precisa fazer. Se você comparar esses dois números, olha só. Se você olhar esse comparando com esse, tá? Digamos que você tenha 2 elevado à quarta e você, em vez dele, queira usar 2 elevado à sexta. 2 elevado à sexta é quantas vezes maior do que 2 à quarta? Olha, 2 elevado à sexta é 4 vezes maior que 2 à quarta. Né? 2 à quarta vai dar 16 e 2 elevado à sexta vai dar 64. Então, se você tirar um expoente 4 daqui do 2 e botar um expoente 6 no lugar dele, o resultado vai ficar 4 vezes maior. E o que acontece aqui no 3 se você fizer a mesma coisa? Olha, se você desistir de um 3 elevado à quarta e trocar por um 3 elevado à sexta, esse número vai ficar quantas vezes maior? 3 ao quadrado, que é 9. 9 vezes. Então, quando você deixa o expoente maior para o 3, ele fica 9 vezes maior. Mas se você deixar o expoente maior para o 2, ele fica apenas 4 vezes maior. Então, se você quer formar um número menor possível, é mais vantagem, então, você escolher essa opção. Você vai ter um menor n possível quando você faz essa combinação. Então, veja bem, realmente esse número aqui é o menor possível, porque ele tem os menores fatores primos possíveis, ele tem os expoentes tais que o número de divisores dá 35, porque se você fizer 6 mais 1 multiplicado por 4 mais 1, que é 5, vai dar isso aqui também, né? Tá, então o número n é esse valor aqui. Bom, eu não sei se o n é positivo ou negativo, calma. Considerando o n positivo, teria que ser isso, tá? E quanto é que dá isso? Vamos fazer essa conta para ver quanto é que isso aqui vai dar. 2 elevado à sexta vezes 3 elevado à quarta.
Isso aqui é a mesma coisa que 64 vezes 81. Quanto é que dá isso? 64 vezes 81, isso aqui vai dar 64. 8 vezes 64 vai dar 512. Então, isso aqui vai dar 4815. Então, esse número aí seria 5.184. Agora, só está faltando descobrir o sinal dele. Você não sabe. O problema falou que N é um inteiro, mas não falou se ele é positivo ou negativo, né? Então, 5.184, não importa se você colocar um sinal menos ou não, ele vai ser um número que tem exatamente 70 divisores, 35 positivos e 35 negativos, né? Porque esse número foi formado desse jeito aqui, com 35 divisores. Certo, agora olha só. É mais ou é menos? O que que você acha? Quem é maior e quem é menor? Você quer que seja o menor possível, tá? Então olha só, quem que vai ser menor? Ele quer o valor mínimo para essa expressão aqui, módulo de N mais 3.172. O que que vai ser menor? 5.184 mais 3.172 em módulo ou menos 5.184 mais 3.172? Qual que vai dar o menor resultado? Bom, é claro que se você considerar o positivo, você vai ter aqui 8 mil e pouco, né? Quanto é que vai dar isso? 5.184 mais 3.172, isso aqui vai dar... Muito bem, vai dar 8 mil e pouco, 8.356. 8.356. Agora, se você considerar o menos, você estava na dúvida se era o mais ou o menos, se você quiser que seja o menor resultado possível aqui, você vai tomar o menos, porque essa conta aqui vai dar quanto? Vai dar um valor negativo, né? 5.184 subtraindo isso vai dar 2.012 negativo, tira o módulo, vai virar 2.012 positivo. Ah, então você vai ter que ter o N igual a menos 5.184 para que esse módulo aqui dê o valor menor possível, que é 2012. Então, esse é o valor de N que você vai tomar, e o valor mínimo para a expressão módulo de N mais 3.172 é isso aqui, ó. Opção A, 2012. E aí vale aquela regrinha do chute que você deve usar apenas em caso de desespero, ou seja, acabou o tempo da prova, não vai dar tempo de fazer aquela questão e você não sabe fazer. E aí você vai chutar onde? Ou chuta em zero, ou você chuta no ano que nós estamos. No caso dessa prova aqui era 2012, ok? Mas o certo é você aprender a fazer a questão.